Está gravando. Quanto ao apoio, do governo, poder cedente, e também o apoio do governo em geral, e a confiança com os dos investidores, tanto estrangeiros como brasileiros, comentar um pouco em relação a isso e o ágio que a gente viu hoje aí. Análise, viabilidade tanto econômica quanto jurídica daquele objeto. Então, bons projetos que tenham esse resguardo jurídico, financeiro, institucional, eles têm potencial de alcançarem ágios elevados, expressivos. Isso vai também da modelagem. A modelagem, ela também propicia maiores ou menores ágios. O valor mínimo hoje era um valor de 15 milhões em uma concessão de 30 anos. Então, é natural, dentro de um cenário de maior competitividade, você ter lances agressivos e ágios expressivos dado o valor dos lances, né, do lance mínimo. Então, o potencial é expressivo. Acho que a gente vive um momento de economia que os investidores precisam procurar bons projetos que tragam bons retornos, já que você tem a Selic caindo, a Selic a níveis históricos, baixos históricos. Então, você precisa procurar formas de remunerar o capital, formas mais superiores. O valor era mais ou menos o que estava esperando, no final. Não nos assusta. Historicamente, são valores expressivos, os valores das concessões em rodovias. A gente já recebeu lances na casa de bilhão para concessões de rodovias. Então, não nos assusta. Talvez a expectativa fosse um pouco menor, seria bem sucedido em um leito, mas foi bom, bem condizente com a indústria. Tá certo. Obrigado.